E aí, rapaziada, beleza? Vim fazer um bike check da minha bike. Pé de vela Shimano, pedal VP de acrílico, quadro Eleven Stick, preço de custo bem bom, suspensão RST Blaze, para quem está iniciando é uma suspensão bem boa, cubo Joytech, roda VMAX, raio simplesinho de inox preto, freio Shimano, disco TSW 203, roda de trás, disco 203 TSW como o da frente e pinça Shimano, cubo Joytech 36 furos, roda VMAX preta, raio inox simplesinho preto. Como aqui no quadro tem uma garrafinha da Hoop e um porte de água da TSW, parte da frente, parte de cima, manete GTS, trocador da marcha do meio, Shimano Acera, punhozinho circuitzinho, simplesinho, guidãozinho da Eleven, mesa da WG, caixa de direção GTS, trocador de trás e freio são juntos, Shimano, 8 velocidades, punhozinho circuit, pinha Shimano, câmbiozinho Shimano, está para chegar outro câmbio aí já encomendei. Pneus, meu pneu dianteiro é da Max, seminovo, pneu de trás é um Super GT novo. E era isso. Quem gostou do vídeo deixa seu like, deixa sua visualização e quem gostou se inscreve no canal. Oi pessoal, esqueci de falar durante o vídeo, eu estou sem canote porque meu banco rasgou e eu já encomendei um banco, estou para comprar. Muito obrigado.